não gostas da minha maneira de falar. Mas eu tenho que dizer, tu para mim és boa, meu amigo. Há bocado passaste por mim e chamaste-me vaidoso, mas é grupo. Contigo, vai de 12, vai de 13, vai 14, vai aquelas que consegues aguentar. Minha linda. Se a gente se tivesse encontrado aí fora, a gente fazia umas coisas jeitosas. Por exemplo, eu passava de cá a língua para as orelhas, tu sentias um arrepio na espinha, mas era bom. E depois, eu punha-te as mãos nos faróis na frente, com os anis dos máximos. A gente enfiava-se em uma escada qualquer. E viva!